E aí pessoal, Rockzera aqui, estamos de volta com mais um pouco de Dead Space. E temos que ir para este elevador. A estação tá virando bosta. Essa chuva de meteoros. Tem que subir então pro nível 3, é isso? Vamos lá, nível 3. Espero que seja o nível 3, né? Que isso, meu? O cara ali. Ele falou a mesma coisa que a mulher falou. Não quer só o legame. Force Gun. Arma da Força? Star Wars agora? Deixa eu ver como é que anda meu inventário. Em 4 slots livres. Beleza. Ai, que porra foi essa? Jesus. E bicho nojento. Nossa, foi quase. Hidroponics então, né? Beleza. O cara tá indo lá pra onde ficam as plantações. É, eu tenho que... Ah, descer. Ah, deixa eu passar antes na lojinha. Não preciso soltar mais espaço no inventário. Tá de boa agora. Apesar de que eu deveria ter colocado um pacote de êxtase lá, mas... Ou estase, sei lá como é que fala esse negócio. Ah, vamos lá. Nível 1. Isaac, listen up. I've gone over the MedSci reports. These things are biorecombinators. They take dead tissue, absorb it, and mold it into new forms. One iteration seems to have the sole purpose of infecting corpses. The others, well, seem to be making corpses to infect. And that body tissue we keep seeing on the walls is part of it too. I found a report that says it's a habitat changer. Eita porra! Caramba, que susto! Eu acho que eu não tenho nada aqui pra atualizar. Vamos ver.
Ah, tem um Power Node. Bom, agora é só melhorar a velocidade de recarga e tá de boa. Nessa arma aqui eu já paro de melhorar ela. Eita merda! Nossa! E tem outro. Caramba, aqui tá lotado. Que isso? Olha o cara ali. Aqui tá lotado essas armadilhas. Ah, eu não tenho. Eu não acredito que eu pisei nessa merda. Ai, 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 eu sou muito burro. Puta merda, que demora pra tocar carne, minha área. Cara, tá de zoeira. Não, tá de zoeira que me afasta que essa merda se fuzil não arranca um pedaço dos caras. Chama balas. Ah, legal. Deixa eu ver aqui. Não gostei muito desse barulho. Tem um duto aqui. Tá bom, alguma coisa tá vindo. Porra, que é essa? Ih, eu... A criança ali. O bicho é pobre e não dropou nada. Asteroid defense system now online. All right, we've got enough power, but the ADS cannon's auto targeting is down. I think it's a faulty data cable. I need you to aim the cannon manually until I can replace it. Take the elevators to the top of the ship and head for the cannon pit. Nossa. Deixa eu ficar aqui porque a gente vai demorar para chegar.
Cara, como eu sou inteligente. Só esperar atrás da proteção e assistir a merda acontecendo. É esse elevador aqui, né? Não, esse aqui eu vou voltar. Deixa eu ver aqui, eu não vim nesse depósito. É isso, pisa no que você não sabe. Aí você pisa numa bomba. Ah, o que que ele... O que que é isso aqui? Ah, lâminas para Reaper. Bom, vamos prosseguir aqui. Tem mais uma sala. Ah, esse aqui. Outro depósito. Ah! Esse aqui é bom. Módulo de força. Apesar de que eu poderia usar esse pra abrir aquela sala que tá trancada. Deixa eu ver quanto de munição que eu tenho. Eu vou precisar de munição. E crédito. Mano. Caca. Semicondutor, munição de plasma, de médico, uma porrada de coisa. Mais munição. É, 31 balas de plasma, mais o que eu tenho no pente. Mais de 100 balas de pulso de rifle. Semicondutor e patas de ar, tá bom. Pra quem tava na merda antes. Esse bicho é muito feio. Ah, eu tenho que descer ou tenho que subir? Deixa eu ir pro nível 2. Não sei se eu tenho que continuar nesse elevador, se eu tenho que ir subir. Essa roupa nível 3 do Isaac é muito foda. Olha só isso, esse detalhe na armadura. Pena que a textura do Dead Space 1 não é... Não posso dizer o mesmo, né? Mas deixa bastante a desejar hoje em dia. Ah, eu tinha que vir aqui. Ah, o que é isso aqui? Ah, já tem que seguir reto. Mas de... Ah, outro depósito. Bom. Mais créditos, munições. Quanta munição de plasma? Pena que não dá pra verificar o que tem nas outras caixas. Acho que a próxima atualização vai ser que eu vou fazer final nessa arma. O BC dano vai ser tempo de recarga. Isaac, you're going to have to cross the ship exterior to reach the ADS cannon. Problem is, we're still getting bombarded by asteroids. Look for cover or you get torn to pieces. Nossa.
Ou seja, tô na merda aqui, né? Sala de gravidade zero, provavelmente sem oxigênio. Vai. Multiple impacts detected across the starboard hull. Nossa. Obviamente tá cheio de necromorfo aqui. Ei, bosta. Achei que dava pra chegar. Olha as perninhas voando. Esse não aparece no Dead Space 2. Entering vacuum. Entering zero gravity. Ah, esse que dá querer ser muito ganancioso. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull. Eita, meu Deus, o que é isso aqui atrás de mim? Ah, de novo! Cara, que ridículo, o negócio só presta pra acertar em mim. Deixa eu entrar logo naquela porta antes que eu morra por falta de ar. Exiting zero gravity. Exiting vacuum. O que é isso aqui no chão? Eu quero ver o semicondutor, porra. Ah, meu, tá de sacanagem, tá aparecendo lá. Aperta E pra pegar. Aperto E, eu não quero interagir. É, vamos aqui. Virar manualmente. O cannon é um driver de massa, então deve puncher qualquer coisa flying at us. Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by and we're dead. I think I've almost got the system repaired. Just buy me a little more time. Nossa. Vamos logo, cara, não tem um minuto. Ah, passou, meu. Olha esses asteroides, não param de vir. Caralho, meu, conserta essa merda logo. Graças a Deus.
Head to the tram station. I'll meet you there when I'm done. Ei, bichão, tá aqui ainda, né? Entering zero gravity. É, tem mais um amigo seu aqui? Olha! Outro amigo do cara ali. Ixi, esse aí tá mais na merda, ele tá rastejando ali. Vou nem gastar munição nesses caras. Aqui eu preciso mais lá na frente. Isaac Hammond, you're not gonna believe this. Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff. We're not gonna have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need. Will this never end? Isaac. Get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it. Eita! Isso, uma cabeça. Ah, não tô gostando muito desse barulho não. Eita porra! Parece aquele bicho do alien. Tá morto. Olha só isso. Parece um facehugger. Ah, por que, que será que nesse jogo ninguém nunca tem uma boa notícia? É sempre, ah, vai ali que desativou isso. Ah, agora estamos sendo envenenados. Ah, vai naquele lugar. Ah, não tem condição isso aí não. Eu acho que esse jogo tivesse uma boa notícia, não era um jogo de terror, né? Ah, as armas não são inúteis, o cara que não sabe atirar. Cara, por que um semicondutor de ouro vale menos que um de rubi? Melhor, deixa eu ver aqui. Ah, eu tenho 21 balas de plasma. 121 de... E Reaper Blades. Não, esse aqui. Pronto, agora eu tô de boa. Atrás de mim, tá atrás de mim, tá atrás de mim! Caramba, faz nada.
Tô achando que é igual Dead Space 2. Você puxa esse... o kinético, tanca só a lâmina do bicho e... senta fogo no cara. Aí, capítulo 4 concluído. Agora eu tô pensando, quantos capítulos são? Isaac, I can smell the contaminated air from here. It's spreading faster than I expected. I'm trying to isolate it, but it's not going to buy us much time. We have to get that thing off this ship. The chemicals you need are in the chemistry lab. I'll hack the door for you when you get there. Beleza, por que eu não posso abrir a porta? Porque eu tô numa conversa. You can't stand in the way of God's plan, the natural order. Are you blind like the rest? Quem que tá falando isso? Looks like someone has programmed the door locks on this deck. And recently too. I guess we're not alone here after all. Someone doesn't want you in this part of the ship. Pessoal. Bom, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa seu like. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. E até o próximo vídeo de Dead Space. Até a próxima, pessoal.